entrevistar o Rubinho, se encontrasse ele agora. Eu sou inconformado com ele, brother. Eu sou inconformado. Acho que eu ia, meu... Se eu fosse o cara da Globo mesmo, é. Tipo, o cara normal da Globo, eu ia perguntar, e aí, Rubinho? E aí, tá feliz? Tá contente? Viu o que, o Felipe Massa fez? Que você não conseguiu? Quanto tempo que ele tá na Fórmula 1? Então, uns... Ah, ele tá desde o Senna, cara. Quando o Senna morreu, ele já tava. Ele já tá uns 12 anos, 12, 13 anos. É, ele tá uma cara. Falar, meu, ele ganhou umas 3 anos. Você tá, você tá há 12 anos na porra da Fórmula 1! 12! É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Filho da puta! Não ganha uma! O moleque veio o ano passado e ganha! Vai tomar no seu cu!